Stephanie ficou na retaguarda o jogo todo. A Aline ficou o jogo todo. Posicionar que esse negócio que joga com o coração, que coração, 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 coração. Lá fora ninguém é assim, não. Não, lá não fora é. Ninguém pega 10 mil e joga assim ao Léo, não. Não, não, não joga, não. Ninguém. Ô, Rico, posso falar?